Quer apoiar o braço aqui, ó. Jornal. Ô, Bicalho! Ô, caramba, meu Deus! Vamos à premiação da categoria Júnior. Fabio Leandro, da Play Peças, representante Galo, de Pedrada do Futebol, vai fazer entrega ao quinto colocado, salve de palmas para Pedro Nagero. Leandro Vaz, entrega ao quarto colocado e prova de recuperação desse período. Parabéns, passado de palmas para Joaquim Neto. Leandro Vaz, entrega ao terceiro colocado.